Abri o portão. Abri o portão, fechou o portão. É assim. Linha básica. Achou o portão aberto, deixa o portão aberto. Achou fechado, deixa fechado. Chegamos aqui do começo aqui, hein? Começo aqui do lajeiro. Como que tá minhas configurações aqui. O céu tá azulzinho. É, vamos subir. Dá pra vir de moto, de bicicleta. Das outras vezes que eu vim aqui, eu segui aquela linha de energia ali, os postes. Isso aqui é a primeira vez que estou vindo por esse caminho. De Maria Ferreira. É isso aí. Chegamos aqui, um caipeixe, marmita de carnaúbas. O pessoal trabalhando ali pegando areia. Tem água ainda.
Essa aqui é a famosa marmita de carnaúbas, o caipeixe. Pessoal pegando areia ali, eu acho. Vou subir aqui pra cima. Eu ia passar por ali, mas não tô com disposição pular aquela pedra ali não. Pula outra ali. Ali tem uma loca ali, vou passar por cima dela. Limpinha. Aqui tem uma loca. Aqui tem essa água, tá limpinha. Tem uma loca aí. Olha, tem um peixão da pega ali, cara. Tem peixe aqui ainda. Passa aqui por baixo aqui, ó, essas pedras. Por aqui que vai segurar com as pedras lisas. Não tô a fim de pular não. Uma na pedra. Pedra da caveira que tem ali. Aí já era. O negócio só é fotografar mesmo. O vídeo é caseirão, já disse algumas vezes. O negócio só é fotografia. E a terapia. Passar, né? Tem peixe,
tem peixe. Pode dar uma volta com a gravação. Ah, é rapaz, aí que eu quero dar uma palhada. Com o cara que é o seu filho, irmão Tuca. Marcelino. Marcelino? Sim, dá o Marcelino. Entendeu? É, pai, alto de... Aí eu falei pra é, sou da família deles, graças a Deus. Não é, é pai. Acaba bom, Tuca, velho. É, vixe. Vamos lá, o menino que não gosta de beber cana é Tuca. É, eu tô achando até estranho que ele tá, já tá uns dias sem beber. Vou fazer o... a foto. Já tô... Eu tô... Deixa eu tirar a foto do rapaz. Vou pegar tudo também. Pegar os dois. Ó, oh, dois, velho. Eita, rapaz. Cara, só... Aqui, aqui, um, oito, dois, um, só quatro. Isso vai aparecer por aí, viu? Vai. Ah, mas... Bom, pergunte, essa areia que vocês estão pegando é pra fazer o quê? Trabalho de... Rapaz, que aqui caiu um da roda de dentro ontem. Ah, vocês vão tupar aqui. Nós estamos fazendo a sua... Fazer a rampa, seguinte. Fazer a rampa. Eles vêm atrás de bebê, isso aqui é liso, ó. Mas nós estamos fazendo a subida. Ali, cobra ali, na frente tem cobre. Ali, ó. É. Uh-huh, estamos fazendo a subidinha, emergência, quando não cair, sair. Já consegui sair, né? É. Ei, meu garoto. Oi, senhor. Vamos nós agora aqui. Você já fez naquelas pegas de boi de máquina pita, meu, você também tava? Não, não. As minhas férias nunca caiu no dia. Não, né? Não. Ei, eu tenho foto minha ali, até Cabo do Rio Grande do Sul, que veio pra ali, repórter. Aham. Tirou minha foto ali e disse, rapaz, isso aqui eu vou levar pro Rio Grande do Sul, não é pra botar no pastor do passarinho do arroz, não. Você vai por meio dos profissionais lá. É, pô. No Rio Grande do Sul. Ai, e a minha história... A minha história é conversada quase no mundo todo, não é? Sim, eu lembro o senhor. Já faz o quê? Mais ou menos uns 15 anos que eu vim pra cá, direto, né? Uma vez no ano. Ei, essa última pega de boi ali de Marcos da Pitombeira, que foi de repórter ali, que veio pra ali, passou quase um dia filmando eu direto ali. Pra você levar as fotos. Eita, aquele cabo. Deixou o transporte ali, foi. Deixei a motoca subindo esse lajeiro lá embaixo. Lá. Foi. Deixou ali, foi. Deixei. É que eu vim andando, né? Pra poder tirar umas fotografias, né? É. E aquele lajeirão, né? É, aquele lajeirão. E aquele repórter que tirou aquela foto ali, Dedé. Sim, é Pablo. Sim, Pablo. Você conhece aquele cara? Conheço. Aquela fotografia ficou boa, hein? Ei, ficou bonito ali, não. Colocado a igreja no cemitério ali, na parte do cemitério ali, né? Tá lá no museu tudo, hein? Tá tudo lá no museu? Tá. Então eu vou lá ver. Será que tem do meu tio lá, do Mané Vermelho? Tem. Tem, tem lá? Tem. Ei, daquela... você é sobrinho do Mané Vermelho? Sou sobrinho neto dele. De Mané Vermelho? De Mané Vermelho. Eu sei o sítio dele, lá no... O saco ali? Sim. Eu conheci assim lá. Eu sou sobrinho dele. Opa, bom dia. A filha dele. É? Tá a filha dele lá. Não. Essa aqui tu é neto, mano, é vermelho? Sou sobrinho neto. Sobrinho. Sobrinho neto. Ah, rapaz. Douglas, velho. Aqui é como você disse, o cara vem com vontade de trabalhar, não tem conversa. Aqui não tem história de máquina de prefeitura, não, Douglas. É manual mesmo. Quando o cara aparece desse jeito, né? Ei, tá na eleição. Deu aqui em mim, tá saindo? É. Deu em mim aqui um, então, Jaú. Olha aqui, espera, Jaú. Agora é botar saco aqui pra essa... Ali em cobre. Aqui é uma emergência. Se entrar, tentar sair, né? Toca, vai dele lá pro mergulho aí pra ver. Não. Tô cansado, velho, aqui. Não posso entrar, não, velho. Vou levar lá na prefeitura. Rapaz, vocês deixaram os meninos lá trabalhando sozinhos na pá. Não, pode dizer mesmo. Estão lá, dois pés com 80 e tantos anos. Rapaz, um touro do rio pulou o curral do matador há duas semanas atrás aí. A prefeitura pagou os vaqueiros, pagou a máquina e eu disse que pagou o carro para deixar em cruzeta, que o carro foi. Uh-huh. Foi. Tá vendo?
Aí uma máquina que nós queremos aqui para acudir os bichos, não, mas tá quebrada, mas não tem as outras que eles alugam dos ceramistas? Rapaz, é. É esquecido. É complicado. Aqui é o cadeia energia, rapaz. Se não acudir o gado, morre. É, morre. Mas nós já estamos vivos, vamos chamar lá, vamos dar mais. É, mas eu falo. Eu falo que é que nem eu fala, lhe disse. Tu me fala. O chupa está ali debaixo, Zé. Se fosse para ele, a máquina já estava lá. Se vocês quiserem sobreviver dependendo de política, vocês estão mortos. É isso, Douglas. Você agora falou. Não é nada de política, não. É política. Oxi! Michel, paliar. Douglas! Vai enchendo aí o saco do velho aí? Vai, se você quer encher. Olha aí, meu velho, já tô sentindo firmeza aqui com os sacos. Vamos encher ali, Lito. Isso aí não é pra empurrar pra dentro, não? Não, mas pode encher lá. Porque aí fica mais fácil, tá? Pois é, rapaz. Rapaz, você é filho do... Mandar remédio do conhecimento, meu. Meu pai tinha maior amizade com o Mandar Remédio, ia passar dia lá. Nesse seu pai tinha uma caminhoneta, ia mais feito pra gente. Não, boneca, todo mundo conhecido, Mandar o Vermelho também. Você viu falar em meio de argentino? Oi? O velho tem de argentino, você se lembra dele? Você ouviu falar? Não. É um fazendeiro que morava ali. Na caçarinha. É falado. É trilho de aderido, né, Dedé? É da trilho de aderido? É. Trilho de aderido da fazenda aqui. É aqui nesse rio aqui, ó. Sim. Que é uma barragem. Aí ele ia passar dia dormindo lá, mas papai, o velho tem de argentino, sabe? Aham. Uhum. Aí o galego rei, né? É, você conhece o Adriano Campelo, que é quem vive aqui direto, não? Adriano Campelo? Adriano Campelo, que é quem. Ele é do GEAPAC, ele. Ah, Adriano Campelo, conheço. Ele foi quem chegou aqui ontem e viu o garrote aqui dentro. Aí ligou para um cunhado meu, a avisar lá em casa, eu vim mais eles, tiremos. Sim, o Campelo eu conheço, sim. É, Adriano Campelo, ele é quem faz o acompanhamento disso aqui. Aham. Ele é da família, né? Dos Vitorino? Vitorino, não. Ele vai com o Cita de Medeiros? Sim, é, eu sei. Douglas, como era o nome daquele velho que era daquela terra de Medeiros ali no Benedito? Não, olha o gado aí. Foi isso aí, caiu? Os Ventura. Ventura, é. Ventura, da família de Ventura. Ah. Mas é o Ventura. É, pronto. Foi isso daí que caiu? Nada. Não, mas foi essa vai nós que é pequenininho. É grande. Era um pequenininho, sabe? Pois é. Boneca velha, eu dei muito mais boneca. É. Eu vendi o Cid. Hoje é de um filho de irmã, mais, filho dele. Ali embaixo. Conheço não. Conheço não. Vendeu para a sobrinha dele, aí ele vendeu a evada de finado irmã. Estou só ouvindo só. Pois é. É, rapaz. Aí todo ano eu dou uma passadinha aqui, uma vez no ano, e vem dar uma olhadinha. Você nunca pega a férias no inverno, não? Não. Rapaz, que bonito, velho. Eu acabo de firmar. Vem correndo aqui por cima. E ali embaixo. É, eu vou ali tirar uma foto de uma pedra ali. É, tem um tancão, né? É. Tem um leiteiro, você já viu já? Tem um leiteiro? Já. Pronto. Aqui é o quê? Leiteiro que não cabe entendo não, né? Não entendo nada, ali é coisa do antiga, né? Ali eu acho que é do tempo que começou o mundo, né? É, ali é os pessoal que chegaram primeiro, né? Não. Ah, com certeza. O pessoal chegaram primeiro que nós. Aí o seu trabalho é... Meu trabalho é comércio, trabalho comércio. Aí, lá em São Paulo. Em São Paulo? São Paulo. Aí tá de férias, tá aqui. Aí as férias eu entro no meio do mato e vou tirar foto. Eu vi uma lagartixa andando, tiro foto. Que é? Sua família aqui não é vem visitar, né? Veio visitar. É. Meu pai mora lá em Gagalheiras. Que é? Tá morando lá. Sim. Antônio de Souza. Da família de Antônio de Souza. É da família? É, meu pai é o Raimundo. Raimundo de Souza? É. Então ainda é do Souza daí, ó. É. Ah, é? É, rapaz. É moreno, né? É. É
ele é meu amigo, rapaz. Ele é, eu sou amigo dele no Facebook. Ah, é? Tá bom. Ele mora ali na... Quando vai pro açude, ele mora no lado esquerdo aqui. Isso, da curvinha assim, é, a Casa Verde. É, casa bonita. Isso, Casa Verde. Aí, então, é, Luiz usa mesmo. Ah, então até foi meio pra cá, eu não tô sabendo. É, ele é, tem o... Eu acho que ainda é, vou dizer certo não, mas eu acho que ainda é, sabe? Aham. É que aquele Zusa é da família de, desse Luiz Zusa ali, que era o sobre de Chico Silveira. Olha o Arantejo aqui do lado, né? Tem a casa. Ixi Maria. E aí, seu nome é? Ricelli. Ricelli. Oi? Né? Pra cá não sai da... Ei, meu garoto, você não é nada daquele velhinho ali, que chama velhinho ali, a carinha que aqui também. Parece, velho. Qual? O velhinho. Não. Aquele velhinho, o pai de velhinho, como é o nome dele, Dedé? É, já morreu, já. O pai dele era... Ele manda aqui, o velho já com o marido de Chica. Antônio, apareceu o garrote. É isso aí? É. O seu, né? É. Bom, você contava mais de vaca. É, é de Maria, rapaz, mas... É da... É um pouco desocupado. É. Você agora bicho. Tô vendo. Um cobra ali. Eu vou atravessar e nadando pra puxar o boi. Com o aí mata animal, sabe? Quem vai trazer? Maré? E ali? Ah, tu e o lote, olha! É, Douga. Ei, Douga! Agora a mimosa é a castanha, essa... Essa castanha é uma ligeira, tá vendo? Não, mas a grandona, tu. Douga, mas ela tem que nem uma sarna, sabe? Porque você sabe que o animal campa agora, essa toda caixão. Ficadão. Aí, é, tô... Fazer um vídeo aquilo e mostrar a fundura. Você vai fazer um vídeo, mostrar a fundura e o que nós já fizemos, viu? Aham. Uhum. Quando eu desci aqui muito, ó, deu em mim aqui, ó. Caramba. Foi quando nós viemos tirar um garrotinho. E ali cobre. Olha, Douga, a castanha como é mimosa, Douga. Porque a castanha é só uma cor só, Douga. É pra negócio esses troços. Não, é bonito, tem mais pra dar, olha, Douga, o cabelo, ó, já. Isso é tipo uma sarja, sabe? Agora é famosa, né? Cadê a gente manda a mão? Bonito. Douga, é tudo pra negócio aí. É? É. Isso mesmo, hein? Ali é errado, tá lá, ficou em pé. Ficou em pé lá nas pedras lá, né? Lá errado. Recebemos uma
rapaz, o cara é cantor mesmo, hein? O sonho de Mané Vermelho já tá aqui nesse canto. Vale Janinho, subindo o Porto da Liberão. Caba danado. Opa, é. Os ossos, rapaz, deu dos ossos. Ô, rapaz, dói demais. Até botando o saco aí, quando tava dando na areia, aí a areia não sai não. Não sai não. Sai pra lá, não sabe? A areia sai, vai não, fica aí. Agora, se não botar o saco, aí a areia... Ei, aí a areia é o gato pisando e ela fugindo. Aham. Fugindo pra lá. Verdade. Não, aí é fundo. Aí é. Ei, agora aqui, ó. Ah, errado, é, então deixa um saco pra botar aqui. Se joga aí. Joga pra ajeitar um saco. Aqui. Aqui. Oi? Hoje eu tô mais sossegado. O gato fica imaginando, o gato cair aí, né? É, fica. Agora sobe, rapaz. Agora, quando eu desci aqui, eu deu em mim aqui, a pedra bem aprumadinha. A senhora tem que ficar aqui, tá aqui, né? Aí, não, mas então a gente, eu vim aqui outro. Eu fui pra aquela cavalgada, foi mesmo. Foi. Porque quando eu vim sexta-feira aqui, eu vi que o negócio tava ruim aqui. Foi, eu vim. Já derrubou, eu vim sexta também, rapaz. Não, você vê que... sábado. Não, você vê sábado, foi sábado que você viu. Eu fui lá também, foi sábado que você viu. Sim, foi. Foi sexta que eu vim, rapaz. Então você vê sexta também. Eu vi. Eu peguei os garrotos aqui, era uma hora e pouco da tarde. Eu vim pegar dois. Eu vim de casa, quando eles vinham, sábado. Aí você falou, quando você voltou, você lembra? Foi. Aí eu disse, eu vim lá, eu fui lá ontem. Foi. Foi. Quando a gente já fica de olho, né? Aham. É acostumado a estar em gado aqui direto. Quando chega esse tempo do gado, vem todo em bebê aqui, sabe? Aí o gado tá aqui dentro, é a pedra lisa, né? É. Aí nasceu as cavas, dá pra ele se sacar. Aí ia pegando, cava e aí ia assim de novo. Entendi. É. Aí o ano passado, né, derrubou a máquina. Veio. Faz dois anos. Sim, faz. Ano passado foi não. Ano passado. Mas já esse ano já. O ano passado esse aqui não botou água não. Sim, foi mesmo. Aí já deu molho, já que tava no prego. Aí peguei, sabe? Mas é porque é difícil. Eles alugam a máquina da cerâmica lá e agregar na prefeitura. Aí não querem. É difícil. Do campo. Aí fomos lá no canto que quer. Cadê o que Às vezes os cabatão de noite aí dormem em riba do lagueirão. Eu vi lá em cima lá que tem um. Pronto, tem tipo uma mesa. Uma mesa ali. Tem, né? Tem. Na rua, vem passar a noite aí. É pronto isso. Pra quem gosta. Quem gosta é boneco. É. Mas tem cabra que gosta da bilhetinha, né? Tem aí, toma, já não dá trabalho pra ninguém. É. Churrasquinho, o negócio, o cabra faz. Aí o monte amarrado. Ai, tem Antônio de Souza, era cabeleireiro, não era? Tem o filho dele, cabeleireiro. O filho, né? Tem o filho. O filho, também, o filho também chama Antônio. É. Ah, tá. Ei, pai. 45 anos que eu tinha aqui. 45 anos? Rapaz, é a minha idade. Se eu mexo aqui, é a minha idade. E é, mãe. É. Isso aqui é do velho lá, do seu pai desconhecido, velho lá, da Ronaldo. Hoje é do filho, tá? Hoje é do filho. Era ricão, mas quebrou. Hoje ele foi ricão. É de um desse. É 340 hectares esse sítio aqui. Rapaz. Quanto? 340.
depois não dá, não? Não, o pé dele de toda, né? É, na contagem era 300 e 40, né? Peguei uma burra de um cara, na minha mão.